Fala, rapaziada. Suave na nave? É nóis, pra mais um rolê. Falei pra vocês que ia trazer, demorei pra trazer, mas tá aí. Tava vendo como é que tá o carro e tal, e o carro tá, ó, filezinho. Tô dando um rolezinho aqui no Bariguizinho. Agora aí, o carro tá redondinho, tá funcionando, tudo certinho. E agora vamos tirar umas fotos pra fazer o anúncio. Porque aquele negócio lá ainda tá de pé, rapaziada. O carro tá à venda. Tá, ó, funcionando normal. Agora não trepida, não faz barulho, não faz nada. Eu vou continuar a filmagem assim que eu parar mais ali na frente, porque Barigui no domingão, você já sabe, né? É tenso o negócio. Não sei se tá pegando certinho aí, mas é que já tá meio escuro. A intenção, eu vou fazer o vídeo, tudo, e daí vou tirar umas fotos pra poder fazer o anúncio do carro. Então, em vídeo mesmo, até pra quem já quiser entrar em contato comigo aí, ó, tamo aí pra negociação aí. O carro tá arrumadinho, tá tudo zerado. Daí já pintei as rodas estão pintadas. Já não estão mais verdes, que muitos de vocês reclamaram dos verdes. E... cacete, tá cheio essa porra aqui. Bom, vamos indo aí pra frente aí, vocês vão curtindo o rolezinho básico aí. Não vai dar pra me dar uma acelerada aqui, porque aqui tem uns guardinhas nesse carro aqui. Deixa eu ver se não tiver nada. Hoje estou com a minha cinegrafista amadora. Não tá no tripé hoje, pelo menos, o celular. Acho que aqui dá pra nós dar uma acelerada aqui, rapaziada. Não tem ninguém atrás aqui, vocês vão ver como é que tá o carro. Espero que não exploda. Eu acho. É, galera, olha pra frente aqui, ó. Eu vim aqui pra poder mostrar, pra dar uma acelerada, mas eu acho que a gente vai pegar uma blitzinha aqui no Barigui. Vira e mexe, eles montam um blitz aqui. Ou não, ou é porque tá muito movimentado mesmo e tem a rotatória ali. Esse barulho de correia não foi do meu carro não, hein, rapaziada. Não vamos falar, ele tá fazendo barulho de correia. Depois da curva nós vamos saber o que aconteceu. Se tiver blitz depois da curva não tem como fazer retorno não. Mas não é blitz não, é a rotatória ali mesmo. É a rotatória que tá parada. Vixe, até conseguir chegar na Casa Amarela lá vai ser um parto. Tá piscando esse troço ali. De moto, né? De vez ir pra frente, né? O cara fica aí, ó. Uma correia gritando. Tem um carro lá da frente, acho que não, ou tem um carro aqui atrás. Não, acho que é da frente. Não é blitz, amor. Não, não é não. É da rotatória mesmo. Mas tá bem cheio aqui hoje. Bem movimentado o Parque Barigui. É isso aí, galera. Espero que vocês curtem esse tipo de rolê. É um rolezinho básico.
Mas é que tipo, de evento tá tenso. O evento que vai ter, que eu vou ver se eu consigo ir, se eu consigo alguns contatos aí, é pro Motor Show, né? Que todo ano eu sempre fui, né? Só não fui nos outros anos porque não deu mesmo. No último ano, na verdade. Mas vai ter o Motor Show agora em agosto, que é sempre em agosto, né? Então eu tô querendo ir pra expor o carro e pra fazer um vídeo bem top mesmo pra vocês. Eu sei que vocês curtem mais quando eu fuço no carro, né? Que a intenção de vocês é ver eu desmontando o carro mesmo. Mas não tem mais o que eu desmontar. Agora o carro tá arrumado. Então, só a hora que for fazer alguma coisa pra alguém, mais ou menos desse jeito. Então, tô dando esse rolezinho básico, final de domingo. E vamos lá, né? Vamos ver que bicho vai dar. Esse cara aí que tá com problema nesses carros, não é possível. Nossa, casa amarela sem chance. Olha lá como é que tá a casa amarela. Tá entupido de carro. Não Aí dá também não vai dar não. Você vai fazer o quê? Eu vou pro lado do bar. Mas eu tô achando que eu não vou conseguir encontrar lugar pra tirar foto. Olha o caminhão seletivo ali. Cuidado, vindo outro lá. Não vai rolar aqui também, vai ficar escuro. Se chegar aqui tá escuro. Falta a noite é embaçado. O tempo tá fechando já. Não sei se vai ter lugar aqui pra trás, porque aqui que é o lugar bom de parar o carro e tirar foto. Vai estar todo entupido. Aí tá tudo entupido já. Vai dar pra tirar foto. Pra parar tem um lugarzinho. Que merda. Só apertar o vermelho. É isso aí, rapaziada, chegamos no final aqui. Mas deu ruim. Tá cheio de polícia pra baixo lá e eu tô de boa. Os caras me vê, os caras já querem estar geral já. Então eu vou tentar fazer a filmagem por fora aqui pra vocês darem uma olhada só. Pra vocês verem como é que ficou. Não sei se vai pegar legal porque tá escuro, cara. Tá bem de noite. Ah, olha lá, o bagulho vindo. Então eu não sei se vai dar. Vou apagar aqui, galera. Não sei se vai dar muito certo. Mas eu vou tentar tirar as fotos e mostrar pra vocês como vai ficar. Beleza? Os caras passaram cuidando. Vou acender agora aqui, que agora já foram embora.
Beleza? Eu vou tentar fazer a filmagem pra vocês aqui fora, daí a gente já finaliza o vídeo, beleza? É um rolezinho básico, mas vamos aí, beleza? E aí galera, beleza? Desculpe aí que eu vou a bateria do meu celular. Daí agora que eu cheguei aqui, dei só uma carguinha pra dar uma finalizada no vídeo. Agora tá tudo pretinho. Tudo por igual. Tá aí galera, andei um monte com o carro hoje. Rodei bastante. E o carro de boa, tranquilo. Tá filezão, filezão. Bem amaciadinho, bem certinho. Tranquilo. Beleza, rapaziada? Então é isso aí. Espero que curta. Se curtiu, deixa o like. Não é um vídeo, né, de montagem, mas é um rolezinho aí do dia a dia. Finalmente pude andar com ela hoje bastante, né? Não deu pra filmar tudo por causa que acabou a bateria do celular, mas tamo aí. Vai ter bem mais rolê ainda. Beleza, rapaziada? É nóis, tamo junto. Um abraço. Se inscreva no canal, deixa aquele like. Não se esqueça e compartilhe. Mostre para aquele amigo, mãe, tio, que ainda não conhece. Se inscreve no canal, beleza? É nóis, galera. Tamo junto. Falou e fui! Uma visãozinha de cima, só pra